Sonhei muito com este dia. Parece um sonho. Aqui com os meus pais, com a minha avó, com a minha família, com os meus amigos, alguns deles de infância, com os meus padrinhos e com a tua família, que já é minha. E os teus amigos, os nossos e com as nossas filhas. A Isabel e a Luísa, que são o resultado do nosso amor. E com elas, eu apaixonei-me ainda mais por ti. This could be the end of our